Bom dia. Bom dia. Bom dia, Simoshi. Ai, bom dia. Bom dia. Simoshi. Fazer o que hoje? Muita coisa. Deitar a casa, lavar roupa. Quero não. Varrer casa. Dia de domingo é descanso pra alguns, mas pra gente é... Não, é correria também. Pois vamos levantar. Bora lá. Ai, é bem meu dia já. Olha meu cabelo. Vamos cuidar, né? Gente, a casa tá uma zona. Uma zona. E não sei nem por onde começar. Gente, esse guarda-roupa é tudo. Eu e a gente se mudou pra esse apartamento, a gente não tinha nada. Só caixas e tal. Oi, Simões. Tá falando coisa? Nada? Raciocinando ainda. Não, tô tentando criar coragem pra lavar a louça. Olha a zona. Tanto de roupa, tu vai lavar, né? Coitada. Lavar essa loucinha aqui. Tem roupa, tem louça. Tinha várias coisas aqui na sala que eu já tirei do meio. Olha, vamos contar a história da nossa geladeira. Porque eu filmei aqui, aí passou. Meu Deus. Ó, essa é a nossa geladeira. Essa é a nossa geladeira? Não, um dia ela já tava dando problema, né? Porque a gente comprou ela pela LX, ela foi bem baratinha. Aí a gente pegou e a mulher trouxe. A Rebeca, não, a mulher é perfeita, é linda, é bem novinha. Nova, era nova, gente. Aí eu peguei e falei assim, tá certo, né? Eu falei, Rebeca, não sei o que, mas tá certo. Aí ela pegou e mesmo assim comprou. Quando a mulher trouxe, eu senti o cheiro de verniz lá do começo do corredor. De verniz não, que tava pintada, sabe? Aí eu, mano, sei não. A mulher trouxe, tinha nem marca a geladeira. Nem marca. Eu acho que ela só tinha pintado mesmo. E pronto. Aí depois de um mês, ela começou a descongelar uma parte do congelador e congelava outra. Aí ficava tipo só água no congelador. Era horrível. Antes disso tudo, a gente passou uns 2 meses sem geladeira. Se virando, comendo na casa de familiares. Enfim. Aí quando a gente decidiu comprar a geladeira, a gente comprou. E deu esse problema todo. Tipo, a gente passou um mês com ela, massa. Depois, a geladeira só foi problema, um atrás do outro. Aí um belo dia, eu acordei, né, e fui abrir a porta da geladeira, como de costume, escovar os dentes, abrir a porta da geladeira pra tomar café da manhã, porque eu sempre acordo primeiro. Aí eu, aqui ó, tranquilo. Quando eu abri, que eu fiz assim, a bicha caiu assim na minha mão, a porta. Aí eu fiquei assim, segurando. E eu olhando pra ela e não tinha o que fazer. Que a porta da geladeira caiu. E eu desnorteada ainda. E ela só olhou assim do quarto, começou a rir. E eu aqui com a porta da geladeira. Eu que me virasse. Não tinha o que fazer, eu só ri da situação. Aí, enfim, a gente passou só uns 3... Faz 6 meses que a gente mora juntos, né? Vai fazer 6 meses. 2 sem geladeira. 3 com a geladeira Quebrando. dando problema. Então, meio que nesses 6 meses a gente nunca teve uma geladeira que preste. Sim. Aí, tipo, estragou tanta coisa, porque quando a gente compra coisas pra cá, a gente compra de fardo, né? Que aí dura mais. Aí, tipo, estragou leite, estragou requeijão, estragou creme de leite, estragou tanta coisa. Carne, tudo. Ficamos num prejuízo enorme, mas que Deus honre a gente, né? Eu já levei a porta lá pra baixo. Por isso que tá sem porta, porque só falta levar isso aqui. A gente já jogou lá, colocou lá no lixo, lá embaixo. Aí a gente vai levar isso também, porque não serve de nada, né? Aí, enfim, tipo, a gente come mais coisas enlatadas, porque é complicado, não dá pra gelar nada e tal. Inclusive, já que a gente vai ter que fazer almoço, então vocês vão ver aqui o que é que a gente vai inventar, porque... Oi, esse mamãe! Esse monstrinho. Esse monstrinho, gente. Chato, ele é chato. Enquanto eu termino de lavar a louça, vou fazer o almoço. A Rebeca tá ali lavando roupa ainda.
Não aguento mais, sério, não aguento mais. E aí a gente não planejou muito o que ia fazer pro almoço hoje, né, amor? Nem tem o que planejar, mas a gente Não come tem. mais enlatado. É, a gente come mais enlatado. por Ou conta- na casa de alguém. É, aí a gente fazer umas caseiras integral com carne enlatada mesmo. E vamos fazer algum molho, né? Pra compensar. Porque a gente não trocou. Hoje era pra mim fazer almoço e tu lavar roupa. Não. Eu te dei a coisa mais fácil hoje, né? Ô, Rebeca, eu lavei a louça e vamos fazer almoço. E tô fazendo ovos cozidos também, né? Que delícia! Que ideia muito descarada, mano. Mas enfim, ainda tem um monte de coisa pra fazer, viu? Não aguento mais. É isso aí. A Jamile tá feliz porque ela conseguiu abrir a carne de lata toda pela primeira vez. Pela primeira vez eu consegui abrir toda e não me cortei. Da última vez ficou um corte enorme, foi a minha mão. Tô tão feliz. Meu Deus. E é isso. Nossa. Que embaçado, ó. Cadê o Diego, hein? Meu Deus. Tá olhando pra vizinha. Acho que o ovo tá abundante. Pronto, gente. Finalmente tá tudo arrumado. Ou não. Mas tá tudo arrumado já. A sala. A cozinha. E tem esse quarto aqui, gente, que é só o quarto da bagunça. Então a gente nem mostra muito e tal. Mas a gente ainda tá com uns projetinhos aqui. Era mais bagunçado. Era mais bagunçado por causa das caixas de roupa, né? Aí agora chegou o guarda-roupa. E aí tá tudo bem mais arrumado. Ah, isso. Beijo, moço. Linda. Ó, eu tô destruída, vou tomar meu banho agora. E ainda falta lavar o banheiro, que eu que vou lavar, tá? Por enquanto, né? Pode juntar a areia do Diego, viu? 3 dias depois. Bom dia, meu povo. Ai, tava ali escovando os dentes. Bom dia, neném. Eu dei o rosto porque tá molhado. Fazer isso aqui. Ovinho. Terminei já. Qual a novidade hoje? A novidade de hoje é que finalmente a gente trocou essa criatura. Mostra. Porque ela é triste. Mas enfim. Tá do meio. Por essa belezura. Não desvalorizando você, tá? Mas é porque você deu Tcharam! muito prejuízo pra gente. Finalmente a gente comprou e chegou. E espero que a gente não passe. Do jeito que a gente tava, que a gente queria, na verdade. Que a gente imaginava e tal. Então, é um sonho realizado. Muita gente pode achar que é besteira e tal. Mas só a gente sabe o que a gente passou nesse tempo. Sim. E a gente tá muito feliz. Muito feliz. Espero que ela dure bem muitos anos. Porque, sério, depois que eu dei o meu rim e o da Rebeca também pra comprar, aí deu certo. É isso, gente. Finalmente. Tô muito feliz, sério, só isso mesmo. Não vamos abrir porque ela chegou ontem, tem nada dentro, tá? Tem só o básico do básico do básico. Então, é só pra mostrar mesmo pra vocês que deu certo. A gente passa por perrengue quando mora sozinha, mas uma hora dá certo. E olha que é muito perrengue, viu? É tipo... É muito difícil morar sozinha, só que É gratificante também. é muito gratificante, porque a gente tem que trabalhar muito pra construir nossas coisas. É muito sofrido, assim, às vezes, né? A gente chora, Se estressa, se esperneia, mas no uma hora final- dá certo. No final dá tudo certo. Como toda coisa, né? E, tipo assim, eu acho que não tem experiência melhor do que, tipo,
não tem coisa melhor do que você ter seu canto, comprar as suas coisas, mesmo sendo aos poucos, entendeu? É muito, muito bom mesmo. Muito bom mesmo, muito bom. É muito bom morar com os pais, eles fazem tudo pra gente, mas é muito bom também ter seu canto e... Muito bom morar comigo, né? Sim, depois que você tem, você não quer outra coisa. E Tô é esperando só o pedido de casamento. isso. Eu também.